Salve, rapaziada! Beleza, aqui é o Thiago. Rapaziada, o jogo voltou de manutenção, vieram trocas de evento aí, né? Então já deixa desde já um bem-vindo aí, galera, do Mucia, né? Agora vocês vão fazer parte aí do Mu Global. Sejam todos bem-vindos, né? Vão jogar aí com a gente e ao mesmo tempo não, né? Porque vão jogar em dois novos servidores, o Noatun e o Jotunheim, tá bom? A Abzinho trouxe aí o Celebration Event, tá? Que trouxe um monte de eventos pra galera do Mucia, que tá migrando, tá? Lembrando que a galera do Mucia vai vir pro Noatun e Jotunheim, dois servidores. Então essa é a primeira página de evento aqui é somente pra eles, tá? Então eles têm um monte de eventos aqui, eu não vou tá lendo, porque não sei se tem galera BR que veio junto do Noatun e Jotunheim, mas vou dar uma passada rápida, tá? Depois que eles fizerem a migração, essa migração vai rolar aqui, tá? Aplicar para transferir, essa migração rola ali. E ó, depois que eles fizerem essa migração, eles vão ganhar 14 dias de Parachute Box, não sei o que é isso, Gold Gem de 14 dias e Normal Scroll Package de 14 dias. O segundo evento que está rolando para ele é aquele elemental símbolo, onde você junta o símbolozinho, tá? Cinco, um de cada elemento, e aí você consegue trocar lá no aquele gordinho do Lahap lá, em Albeland. E aí você pode ganhar uma caixinha que pode vir essas porcariadas aqui, beleza? Bem bacana aí. Ó, pode vir Pendant Socket aí. Bacana. Acho que antes não podia vir. Só que esse só drop em Temple of Arneel e Ida Grey, beleza? Ah, o terceiro evento vai ser Double Up, né? A caixinha dobrada nos eventos de Castle Siege, Bloodcastle e Devil's Square. Outro evento que vai estar tá rolando é o evento de upar o Blood Angel Armor, o Blood Angel 7. Lembrando novamente, pelo amor de Deus, esse evento aqui é somente para a galera do Mucia, somente a galera do servidor Noatun e Jotunheim. Não vai tentar fazer isso aqui no seu servidor, porque vai dar ruim, tá bom? A mesma coisa se aplica aos seus pentagramas, tá? E aqui ainda tem um adendo pior ainda. Para quem é do Jotunheim e do Noatun, que sabe português, tá entendendo o que eu tô falando? Normal Pentagram é os pentagramas que ainda não foram evoluídos com Rouge, tá? Não foram evoluídos com Pentagram Emblem, beleza? O seu Brilliant Orb e o seu Antonia, eles já são Master e Pentagrama, tá? Eles não são Normal Pentagram. Então, pelo amor de Deus, não vai tentar upar ele para mais 11 usando esse evento aqui que vai dar ruim também. O Moss, né? Evento do Moss. Thiago, por que evento do Moss e por que evento de Harmony para eles? Eles são Season 15.2, então eles ainda estão no set Silver, tá? Eles estão nas armas BE. Então eles vindo pro Mu Global agora, eles estão agora com as armas Silvers, estão com o set Manticore, estão com as options de Harmony que finalmente apareceu para eles, tá? Então novidade para eles também. Estão com o Leão, que é novidade para eles. Novos pentagramas é novidade para eles. O novo sistema de Yertel é novidade para eles, entre tantas outras coisas, cara. E os caras são nível max 1250. Então, do nada, abriu para 1350. Por isso que tem um monte de venda bacana lá em Special Sales, tá? Ah, não é para vocês, cara. É especialmente para eles. Tanto que é um evento de Celebration que eles estão vindo para cá. Eu já explico o Special Sales, a minha opinião, tá? Sobre eles. Também, se eles ficarem online durante 300 horas, eles vão ganhar alguns prêmios aí. Agora vamos falar sobre eventos para todos os servidores. Tanto Midgard, Alfheim, Helheim, Freezer Arcadia, Noatun e Jotunheim. Todos juntos, né? Todos juntos aí. 30% de XP das 6 horas da tarde até a meia-noite e 20% a menos de HP dos mobs. Lembrando que 20% HP nos... Calma. Lembrando que 20% a menos de HP dos mobs significa que você vai bater 20% a mais, vai ganhar 20% a mais de XP. Significa que eventos de XP durante 24 horas, 20% a mais de XP. Se você somar 30% a mais de XP durante o período das 6 horas da noite até a meia-noite, e você fizer uma regrinha aí, dá para pegar a média entre os dois, você vai ver que durante as 24 horas você tem entre 25 e 26% de XP. Tá? Então o evento de XP ele é 25% durante as 24 horas. Só que durante as 9 horas da noite até a meia-noite, se não me engano, eles são 50% a mais XP, porque vai somar esse com esse. Então é o período para você estourar as bolas. Não entendeu? Nem eu. Deixa eu ver, um presente para todos, tá? A primeira semana de evento, a Bizen vai estar dando 10 bolas, um Gold Chain de um dia, Talismã 2 de 3 dias, um monte de coisa aqui. Só que hoje é dia 22. Você apertou o X-Shop lá e o seu Free Gift não está lá. Sim, porque ele tem a data certa aqui, ó.
dia 25 do 3 até o dia 28 do 3 e etc, tá? Tem as datas certas para você resgatar, então fiquem atentos ao site aí. Agora vão uma parte que interessa a todos, as vendas especiais. Boost Box 1, porcaria. Boost Box 2, porcaria. Até vale um pouquinho a pena, porque 7 dias de talismã por 800 coin é barato, cara, é barato, é barato. Pelo custo que é o global, é barato, é barato, é barato. Esse aqui também eu acho barato, tá? Mas aí no seu bolso de cada um. Uma vez por conta, esse aqui geralmente a galera compra, tá? Essas ball. Esse daqui eu olhei, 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 não vi graça. Esse daqui, não sei se eu gostei também, tá? Não sei se eu gostei também. É um buff pra Hunt, sei lá, porque o Sylph Divinity é o Silk da Drop, né? É um buff pra Hunt. Não sei se isso aqui é tão interessante aqui. Não gostei, não gostei, não gostei. Agora esse pacote eu gostei. E esse eu amei. Pena que é só uma vez por conta. Thiago, por que que você gostou desse pacote? Que papo é esse de você amou esse outro pacote? Vamos começar por esse. Summoners, tá? Summoners, que tem um problema pra utilizar aí o Demon. Cara, Skeleton Rig com Skeleton Patch de 28 dias, a Summoner vai destruir nos spots, tá? Thiago, mas o All in 1 era melhor? Não. O All in 1 custava 6.990 W coins e ele vinha só com os petzinhos, só com Seals, Pink Panda, etc. Ele não vinha com Gold Channel e Sweet Scroll e 28 dias de Master Scrolls, tá? Esses 28 dias de Master Scrolls aqui é muito bom, mais 28 dias de Skeleton de Wizard Ring e Toa 3. Cara, se você for colocar na soma aí na ponta do lápis, eu tenho pra mim que isso aqui vale muito mais a pena aí, pra galera que for rushar, tá? Eu tenho pra mim, é só uma vez por conta, isso aqui é bem bacana aí, tá? Não cheguei a fazer as contas, não cheguei a fazer as contas novamente, eu tenho pra mim, eu acredito que isso vale muito a pena, tá? Não cheguei a fazer as contas, mas só de ver que tem 28 dias de scroll package, se você for montar só esses scroll de 28 dias aqui, velho, isso aqui vai uma paulada aí, beleza? E o Wizard Ring de 28 dias, se bem que o Wizard Ring de 28 dias não é caro, não é tão caro aí. Bom, enfim, quem quiser comprar Wcoin, já aproveita, né, aproveitando o momento aí, quem quiser comprar Wcoin, na descrição tem o meu contato, eu faço a venda de Wcoin, bem mais barato que comprar no site da Bizen, também bem mais barato que comprar no Portal dos Créditos, mas se você quiser um lugar mais oficial para comprar, né, o Portal dos Créditos também faz a venda de Wcoin, usando o cupom Santiago você tem uns descontos lá. Tá bom? Mas se quiser, chama a gente aí, a gente já troca uma ideia, você pergunta sobre build, a gente conversa um pouco aí. Eu respondo todo mundo, cara, eu respondo todo mundo mesmo. Vamos ver o patch notes, né? Patch notes, novos servidores, né? O Noatum e o Yotun High foram abertos aí. 30% de Xbox Boost Event, Monster 20% a menos de HP, e os eventos exclusivos para Noatum e Yotun High. E eventos que fecharam foram o fim de a Bomb, tá? Tô aqui no jogo, tá? Eu tava vendo aqui o que veio esses pacotes, vendo se tem alguma novidade, alguma coisa, outra coisa que eu reparei. É o evento de Premium Egg foi encerrado, tá? Acabou o evento de Premium Egg aí. O Premium Egg voltou a 200 Wcoin. Então daqui 14 dias a gente tem evento de Premium Egg, tá bom? É quando o Premium Egg volta a ser 70 Wcoins. E aí você consegue pegar o Moon Prêmio do mês, né? Tem a troca do Moon Prêmio aí, beleza? Cara, dentro do servidor nada mudou, tá? Por enquanto nada mudou. Se eu der um select server aqui, vocês vão ver que tem dois novos servidores lá. O Noatum e o Yotun High, eles ficam como new server, tá? Eles ficam como new server. Vamos dar uma olhada ali. Caraca, eles só tem 10, então eles são servidores bem pouquinho gente veio, hein? Eles se assemelham ao nosso Arcade Freeze. São bem pouquinhos, eles não chegam aí aos pés do Alfheim e do Midgard, que são servidores grandes, e obviamente do primeiro servidor de todos, né, que é o Helheim. Ah, todo mundo que vai vir jogar um MMORPG, a hora que vê aquela lista de server, vê aquele servidor malotado, fala, eu vou jogar lá porque o marketing deve ser bom. E aí depois não acha spot. Bom, enfim, esse daí foi o videozinho, espero que vocês tenham curtido. Novamente frisando, quer comprar Wcoin? Dá aquela força pra gente aí. Daquela força. Cara, eles não tem ninguém online no Gold ainda. Será que o sistema de Gold deles era diferente? Eles não entenderam ainda. Na verdade, eles devem estar entendendo qual que é a pegada do servidor. Deve estar migrando as contas. Já tem até uma galerinha online, ó.
Eu tenho uma galerinha online. Caraca, eles têm dois servidores PVP aqui e três não PVP. Bacana, bacana, bacana. Ah, isso aí. Deixa eu fazer um negócio aqui. Deixa quieto. Eu ia salvar o Nick Santiago lá, mas deixa pra lá. Ah, esse foi o vídeo aí. Um forte abraço a todos vocês. Espero que vocês tenham curtido. Não esquece de deixar o like, deixar o comentário. Se eu falei alguma bobagem, se você acha que eu falei alguma bobagem. Um respeito, obviamente, deixa aí nos comentários. O que você achou, Thiago? Eu acho que esses pacotes não são bons. Eu, Thiago, acho que esses pacotes são perfeitos. Mas deixa aí nos comentários. E se você é um bom de matemática, faz a soma aí, né? Pra ver se vale a pena comprar o All-in-One ou esses pacotes que vieram. Forte abraço a todos vocês. Fui!